Um jovem que estava desaparecido foi encontrado em um terreno baldio no bairro Paraty. Você vai ver agora, põe no ar. O corpo localizado era de Carlos Daniel Santos Rodrigues Siqueira, de 24 anos. Ele estava desaparecido há mais de uma semana. Segundo informações da Polícia Militar, uma pessoa caminhava perto de uma rua sem saída no bairro Paraty quando sentiu um mau cheiro e acionou os militares. Ainda de acordo com os PMs, o corpo já estava em avançado estado de decomposição. Os militares informaram que Carlos era conhecido no meio policial e tinha passagens por furto, roubo, lesão corporal, tráfico e ameaça. A Polícia Civil vai investigar o caso, pois há indícios de crime, já que na semana passada, moradores da região teriam ouvido barulhos de tiro. Guto Moreira, você vai vendo aqui no Alterosa Alerta da manhã desta segunda-feira. O corpo do jovem foi encontrado. Esse menino aí, gente, olha.